Olá. Com 63,54% dos votos, o senador Wellington Fagundes foi reeleito pelo estado de Mato Grosso para mais um mandato aqui no Senado Federal. Proporcionalmente, ele foi o segundo senador mais votado no país. Wellington Fagundes é médico veterinário, pós-graduado em ciência política e há 32 anos atua como parlamentar. 24 anos como deputado federal e a partir de 2023 assume um novo mandato como senador da República. Senador, muito obrigada pela sua presença aqui no programa e parabéns pela sua reeleição. Eu agradeço a todo o Mato Grossense, né, por estar aqui mais um mandato na experiência do que é uma campanha eleitoral. Tive a oportunidade de ser duas vezes o mais votado como deputado federal e até agora da história do meu país, do meu estado, e também ser o mais votado agora dos reeleitos, que eu quero cumprimentar também o Otto Alencar, né, o meu amigo Omar Aziz, Davi Alcolumbre e também o meu companheiro de partido Romário, né, que teve uma votação estupenda lá no Rio de Janeiro. Isso nos traz muito mais responsabilidade. É claro que eu sempre falo que o voto é uma confiança que o eleitor deposita no político. E a melhor forma que a gente tem para retribuir essa confiança é o trabalho. Então, eu estou aqui energizado, pronto, preparado, e eu falo sempre para fazer muito mais para o Brasil e por cada um que confiou esse voto. Senador, entre as suas propostas de campanha, o senhor defendeu muito mais recursos para os municípios, que é realmente uma grande queixa da bancada municipalista. De que forma o senhor pretende conseguir isso, senador? Olha, eu sou do interior do Brasil, do centro-oeste do Brasil, né? No coração e no centro da América do Sul. É claro que para nós a logística é extremamente importante, mas as pessoas vivem nos municípios. Então fala-se tanto em pacto federativo. E pacto federativo o que é? Mais recursos para chegar na ponta para atender o cidadão. Porque às vezes o cidadão paga imposto, cara, e às vezes vê obra inacabada, vê estrada esburacada, vê uma creche, né? E o seu filho não tem aonde ir para uma creche, porque tem uma obra inacabada. Ele fica revoltado e com razão. Então é isso que eu tenho lutado, para que mais recursos vá para o município, com menos burocracia e principalmente com atendimento direto àquilo que é básico para cada um sobreviver. Senador, uma outra plataforma sua, que o senhor defendeu na sua campanha, diz respeito à educação, em relação aos estudantes do FIES. Muitos estão endividados, com nome sujo. Como resolver essa situação, senador? Olha, eu sou aluno de escola pública, né? Minhas irmãs todas são professoras, a minha irmã mais velha é freira franciscana. Então, a educação, meu pai era um analfabeto. Então, ele sempre dizia, o maior patrimônio é o estudo, é a educação, é o aprendizado. E eu tive a oportunidade de ser agora o relator do orçamento para este ano da educação. São 140 bilhões que nós estamos investindo na retomada das nossas crianças com segurança na escola pós-pandemia. O Fundeb, que vamos dobrar o recurso para a educação. E olha, nós tínhamos nossos estudantes endividados, porque veio a pandemia, muita gente perdeu o emprego. Então, olha, o FIES foi algo fenomenal que nós conseguimos aprovar. A renegociação, onde mais de 1 milhão, quase 1 milhão e 200 mil jovens poderão renegociar sua dívida com até 92% de desconto. Cara, na campanha eu tive a oportunidade, chegando numa emissora de televisão, uma jovem, mais ou menos da sua idade, você é bem jovem, né? E essa mulher veio e falou, Wellington, eu quero te dar um abraço. Emocionada, ela chorou, porque ela teve a sua renegociação feita e a sua dívida atualizada. E através do Pronamp conseguimos um recurso e ela recomeçou a sua vida. Então isso é que traz para a gente a certeza do nosso caminho certo e que a gente está criando oportunidade. E eu sempre digo, o que as pessoas precisam é de oportunidade. E pela primeira vez o Pronamp, criado através de um projeto do senador Jorginho, é dinheiro sem aval, sem garantia. A garantia é o talento das pessoas, é isso que o Brasil precisa fazer. O senhor defende também dentro dessa área de educação, mais investimentos em ciência e tecnologia, cursos de capacitação, é isso, senador? Olha, nós fizemos pela primeira vez um orçamento conectado, ciência, tecnologia, educação e agricultura, porque nós temos a Embrapa. E eu fui autor do projeto para que nós pudéssemos fabricar vacina no Brasil. E eu fui agora, um ano depois, lá na Fiocruz,
Que coisa maravilhosa, cara. Você vê lá a indústria toda montada e o Brasil já com 4 vacinas, com 100% tecnologia brasileira. E agora já vamos exportar a vacina, gerando emprego aqui. O ensino profissionalizante, ele é fundamental, porque a partir do momento que alguém tem uma profissão, seja um jovem ou até um idoso, que ele se capacita mais, ele passa a ganhar mais e, claro, ajudar a sua família. Então, toda a educação, ela é fundamental. A criança, porque ele precisa dar os primeiros passos, mas o trabalhador, e principalmente o nosso trabalhador, que estamos enfrentando agora a retomada da economia, né, com a concorrência internacional, como eu sou de Mato Grosso, mas ainda, nós temos no Mato Grosso hoje um apagão de mão de obra qualificada. O senhor é, inclusive, integrante da Comissão de Infraestrutura e defende mais recursos nessa área. Segundo a CNI, atualmente o Brasil investe 1,95% do PIB em infraestrutura, mas que o ideal seria 3%. Como fazer esse número aumentar, senador? Primeiro, com segurança jurídica. Eu sou autor de uma emenda constitucional, porque qualquer contrato de longo prazo não pode ser política de governo, tem que ser política de Estado. Isso tem que ser um contrato assinado pelo Estado brasileiro, para trazer segurança, para a gente trazer capital externo e capital interno também. O nosso Estado, Mato Grosso, eu falo de boca cheia, realmente, porque é um Estado que hoje é um Estado solução para o Brasil. E nós fizemos agora a primeira ferrovia por autorização estadual do Brasil. E lá já está a obra avançando. Eu nunca fui a favor do Estado mínimo e nem do Estado máximo. Nós temos que ter o Estado necessário. E agora Mato Grosso deu um exemplo. Essa semana passada, o ministro foi lá em Cuiabá, junto com o governador, nós fizemos ao contrário. Nós estatizamos uma concessão de uma rodovia estadual. Ué, estatizar é verdade, é isso mesmo, porque as concessões que foram feitas no passado não deram certo, agora o governo tira a empresa e o governo estadual entra com o MTPAR, que é uma empresa do governo do estado, assume a concessionária e investe já de cara 1,2 bilhão, e essa rodovia que é 163, que integra todo o sul de Mato Grosso à Amazônia. Tudo que demanda a Amazônia precisa passar por essa estrada. E nós já conseguimos duplicar a parte dela e agora vamos concluir. O senhor atualmente integra a Comissão de Assuntos Econômicos, a Comissão de Educação, Infraestrutura, Meio Ambiente e Agricultura. O senhor pretende continuar atuando nessas comissões? Como é que está aí o seu projeto para 2023, os próximos anos? Como parlamentar, você falou que eu sou veterinário. Sou veterinário, né? Fiz uma pós-graduação em ciência política, porque eu sempre disse, a vida nossa aqui é aprender. A gente tem que aprender todo dia. Então, para ajudar o Brasil, nós temos que buscar fazer tudo aquilo que seja inovação, que a gente possa, principalmente, contribuir com o Brasil. Então, agora o mundo é o mundo da tecnologia. Eu ouvi uma palestra, segundo o cientista, o mundo vai evoluir nos próximos 5 anos, o que representa 200 anos para trás. Então, nós temos que estar conectado com tudo. Como o Brasil é o país que é a solução para o mundo na área ambiental. Nós, do Mato Grosso, estamos na Amazônia Legal, então nós temos compromisso da conservação da Amazônia, do Pantanal. Você viu essa novela Pantanal, a exuberância do que é o Pantanal e a riqueza do Cerrado de produzir aquilo que mais se fala no mundo, segurança alimentar. Nós não queremos guerra. Nós queremos exatamente a paz e principalmente a população mundial e brasileira tendo alimento farto e de qualidade. Por isso, como veterinário, eu vou atuar em tudo aquilo que puder ser solução para o Brasil. Claro que a área ambiental é importante, a ciência e tecnologia é importante, a educação. Então, eu sou um parlamentar generalista, ou seja, um parlamentar que procura atuar naquilo que é importante para o Brasil. E assim vou fazer agora, renovado o mandato, com mais experiência e, claro, com mais apoio aqui com os meus companheiros reeleitos, né? E com esse novo parlamento que eu tenho certeza que está bastante revigorado. Só para a gente finalizar, o que, que o senhor não conseguiu fazer nesses 8 anos que o senhor pretende fazer agora nos próximos? Olha, eu fiz tudo, porque eu sou um homem que tenho fé, acredito em Deus e quando a gente erra, se a gente buscar o caminho de acertar, a gente recupera tudo. Então, meu pai, uma vez, desde pequenino, ele falou, meu filho, não fique arrependido daquilo que você errou. Procure acertar. Então, se a gente errou,
vamos trabalhar para acertar. Então, eu sou um homem feliz exatamente porque eu procuro, acima de tudo, ter fé, trabalhar, ter esperança, acreditar. E quando a gente faz isso, as coisas acontecem. Então, o trabalho dignifica o homem. Então, eu sou aqui um homem que estou, assim, cada dia mais renovado, porque eu sei que o Brasil é um país que dá certo. É o melhor país de se viver. Eu acredito no Brasil, eu acredito no brasileiro, e eu acredito principalmente que nós somos a solução do mundo. Então, cara, você que é a Benevides, né, teve aqui o nosso senador, presidente do Congresso, que eu também sou fã, então eu quero aqui falar em nome de todos os brasileiros. Pense bem, junto com a sua família, no dia 30 de outubro, escolha o que na sua consciência será o melhor para o Brasil. Obrigada, senador, pela sua entrevista e parabéns mais uma vez pela sua reeleição. Que Deus nos abençoe. Obrigada. Quer rever essa entrevista? É só entrar no nosso site senado.leg.br/tv ou no nosso canal no YouTube. Obrigada pela sua audiência e até o próximo argumento.